Whatever you do, don't fall asleep. Salve, gurizada do canal, começando mais um vídeo pra vocês hoje. Celteira braba, vim aqui na cidade de dois vizinhos pra gravar um conteúdo. E o mano, ele vai falar da cidade que ele veio até aqui pra gente filmar o carro. Então, pra mim é satisfatório. Já faz tempo que ele me acompanha no Instagram, sempre falando comigo, trocando uma ideia. E eu queria mostrar pra vocês e o sonho dele também aparecer aqui no canal. Então já senta o dedo no like, compartilha e se inscreve aí pra fortalecer a gente. Vou deixar na descrição também do vídeo meu Instagram e o meu TikTok para você seguir a gente lá. Vamos bater 82 mil no Instagram e 50 mil no TikTok. Então eu preciso da ajuda de vocês, vai lá, segue a gente. Pesado, já se inscreve no canal, senta o dedo no like. E é nóis. Vamos chamar o dono para apresentar esse carro maravilhoso. Nossa, mano, meu. Olha isso aqui. Para-choque no chão, friso no chão, engolindo roda. É isso que eu gosto. Você tá doido? Vai tomando. Chamar o dono para apresentar o carro para vocês sem enrolação. E é nóis. Salve, salve, meu patrão. Salve, patrão. Tudo certo? Qual é o teu nome? Se apresenta pra galera. Lucas. De Pato Branco. Pato Branco, nós somos em dois vizinhos. Quantos km até aqui? 80. 80 quilômetros até aqui. Cidade vizinha. Cidade vizinha. Mas ele rodou 80 quilômetros pra gente filmar o carro. Então, tá sendo filmado. E eu conto com a ajuda de vocês também aí. Compartilhar esse vídeo. Mano, Celtinha, que ano que ele é? 2009. Ar, direção e vidro elétrico. Só? O que eu ia falar pra ti? É, aquela interna que tá ali nesse carro ali, foi tu que fez? Já veio assim? Mandei fazer um amigo meu ali, não, Estofado Santos. Aqui na região de Pato Branco mesmo? Pato Branco mesmo. Vamos mostrar pra galera? Vamos. Tá na suspensão a ar? Suspensão a ar Castor. Castor, 8 milímetros? 8 milímetros. Tá bem aí nessa canha, não. Olha só, mano. Cara, agora eu tô entrando nesse mundo de carro, de personalização de interna. Lá, eu quero agradecer a Estofacar. Vou deixar também na descrição aí do vídeo o link do Instagram deles. Eu conto a ajuda de vocês também para seguir lá. Que eles fortaleceram lá na interna do Corso. Mano, olha essa aqui, mano. Cara, meu sonho era sempre ter uma interna assim, ó. Massa. E hoje eu posso realizar. Então, graças a Estofacar, sou muito grato de coração a eles. Sem eles a gente não é nada também, né? Sem os patrocinadores. Cara, assim, em média, o pessoal quer fazer um Celta. Quer fazer esses banquinhos aí? O que gasta hoje em dia? Hoje em dia vai gastar uns 1.500, 1.600. Não cidade, é muito. Não, ainda não é tô, muito. Aqui, lá em Santa Catarina, acho que é um pouquinho mais, se eu não me engano, cara. Não é muito. Mas assim, ó, vale a pena? Quanto tempo tem isso aí? Faz 4 anos que eu montei os bancos. 4 anos? Tu passa alguma coisa pra hidratar? Alguma coisa? Uma cera. Tem uma cera própria pra isso, tem. Pra cuidar dos bancos. Uhum. Cara? E esse volante ali que eu vi que é de outro carro, mano? Volante do Agile no Celta, mano. Ficou massa, hein? Ficou encarnado, diferente. Não tinha visto ainda. E tem alguma coisa no porta-mala pra gente mostrar? Tem. Já vamos mostrar. Esse carro, o que tu fez pra ele estar nessa altura? Nessa altura eu cortei as 4 caixas de roda, erguei mecânica. As 4 caixas de roda foram cortadas? Uhum. Ah, vou mostrar o porta-mala pra galera. Foi erguido mecânica, caixa. Você tá doido. Manejo Slim. E tu fez esse trampo aonde, mano? Fiz em Chapecó. Chapecó? Na Car Construções. Lá em Chapecó, quantos km de Pato Branco é Chapecó? Dá 120. Não é muito, muito longe, né? Mas assim, ó. 6 meses o carro fazendo. Eles fizeram tudo? Fizeram tudo que tinha que fazer. E a mala personalizada foi tu ou foi eles? Fiz aqui em dois vizinhos. Aqui mesmo, em dois vizinhos? Álvaro Estofados. Os caras meteram bronco e fizeram isso aí. Módulozinho. Aquele é um módulo? Módulozinho? Aquele manômetro ali é pra? Pra ver a pressão do.
a pressão do cilindro. Cara, demais, mano. Olha só isso aqui. Bem legal, elaborado. É com fibra, parece, né? É. Daí tem os LEDs nos pés lá também. É, deixa eu dar uma olhadinha. Vamos mostrar pra galera. Eu fiz essa os LEDs no pé aí. Aham. Mano, é, fica massa pra caramba. Massa pra caramba, mano. É isso aí. Mecânica tu ergueu muito ou ergueu? O que que tu ergueu? Eu ergui a mecânica mais pra cima ali. 8 centímetros pra cima. Só que dá pra subir mais. Dá pra subir mais. Dá. E agora, por último, montei as bandejas Slim. Sim. Peguei lá no pinço suspensões. Então, as bandejas na frente ali? É na frente. É com aquela. É com Tecnil ou é com bucha mesmo original com do carro? Com bucha. Ele alivia o pivô no cinético. Sim, sim, isso aí é bom pra caramba. Pra quem entende dessas paradas de carro baixo mesmo, isso aí é, necessita pro carro andar no conforto. Daí o friso eu aumentei também. Aumentou um pouquinho de friso? É, eu reforcei mais, né? Aham. Deu mais uma chapinha. Ah tá, ele reforçou, ele não aumentou. Ele reforçou pra não amassar, porque meu carro é todo amassado. É. Meu carro já era. Traseira é friso de LED. Daí a porta não é cortada, mano. E que eu ia falar pra ti? A porta não é cortada? Não, mano. Original a porta. É deslocar o eixo. Meu Deus. O eixo foi ligado pra trás e subiu a caixa. Porta não é cortada, gurizada. Essa aqui é as Calibra, né? É. E que pneu tá usando, que roda que tá usando? O tamanho? Pneu 6540. 6540. Tala 6. Tala 6 ela. Tala 6. Nas Calibra. A 7 dela é muito pra fora. Usa ponta de eixo na traseira? Ponta de eixo. Isso é bom demais, cara. Mano, projetinho bem montado. Parabéns, mano, de coração. Obrigado por liberar a imagem do teu carro pra gente. Fechou, amigo. Cara, fazia tempo, né, que tu queria filmar, fazia né? Fazia tempo. Mano. Mangueira de combustível, tudo por dentro do carro. Tudo por dentro do carro não te incomoda. De freio ali é... Chapa, usa alguma coisa? Chapa só no tanque e no motor. No motor. Chapa na frente e atrás. É. No assoalho não, é no... Não. Normal. Normal. Aí é assoalho, daqui a pouco delete. É. Só que já troquei. Também. Mas não erguei o assoalho não, né? Não. Ah, beleza. Cara, coragem. Carro demais mesmo. Parabéns pelo carro, mano, de coração. Obrigado, tá? Prazer em conhecer você. Ô, mano, tamo junto. E ó, você quer filmar seu carro? Me incomoda no Instagram que nem ele fez aí, ó. Que dá certo, não dá certo, não dá? Dá certo, né? É isso aí, gurizada. Vou soltar um takezinho pra vocês. Espero que vocês gostaram aí do projeto. Senta o dedo no like, compartilha e se inscreve no canal, beleza? Fumos!